Chave 2, encarregado. Encarregado falando. CA à vista. Acho que nossos rapazes são pontuais, coronel. Entendido, 3-1. Neutralizadores estão prontos para atacar. Permissão concedida. Coronel, temos um problema. Já era, Laswell. Já começou. Não até eu dizer. Observador para 3-1, informe. Chefe de estação Laswell, mandando tráfego. O Barkov enviou um lote de gás de cloro para o depósito dele. Mas os mercenários dele estão querendo mover os químicos para o Urzikistão hoje. A permissão para atirar continua concedida, mas não contra militares russos. Não pode haver um incidente internacional. Tem garantias de que o exército russo não vai reagir aqui. Nosso tempo vai ser bem curto. Os homens do Barkov estão transportando gás hoje à noite. Quais são as chances da gente cruzar com o general Barkov? A gente não pegaria um general russo desprevenido assim. Psst, cuidado. Escutando dois. Procurando pela gente. Dois mercenários sem uniformes. Ei! Pega eles. Manda bala. A área tá limpa. Copiado. Toma em posição e vamos ver nossa situação. Eco 3-1 para ver quem é Azul 5. Preciso de fogo. Aguarde até a confirmação do alvo. Copiado, 3-1. Fiquem esperando. Bora fazer reconhecimento da área e ver se não tem militares russos aqui. Veículo chegando no portão principal. Movimentação nos trilhos. É assim que o gás entra. Veículo em movimento. Alvos no depósito de carregamento. Fiquem de olho. Copiado. Ponto de controle. Essa é a entrada. Todos são alvos. Veículo de patrulha. Externos. Segurança. Alvos válidos. Nenhuma presença militar russa. Manda a brasa, Sir. Viking Azul 5, aqui é Eco 3-1. Tropas em campo aberto. Portão Sul. Autorização para atirar. Entendido, 3-1. Alvo avistado. Armas em ação em 5 segundos. 5 segundos. Devendo uma, Viking. Vamos assumir daqui. Atenção. Vários inimigos a pé. Segura.
Deixa eles se aproximarem. Рассредоточиться! Если что, увидите, стреляйте! Arrebenta eles agora! Limpo! Parece que alguém tava brincando com fogo. Vem do feitio deles pra ficar esse tipo de merda química. Acaba com a agonia deles. Puxei agora! Eu porta comigo! Acabando com eles. Entendi, o matador chegando aí. Não temos o elemento surpresa, pessoal. Fiquem alertas. Fica ligado, a gente está indo à cega. Contato! Homem ferido! Tem um ninja MT no segundo! Ele está na trincheira, manda a supressão e vai até lá! Vai pra cima! Boa pressão! Flanqueia e derruba ele! Vamos pra cima. Precisamos pegar o gás antes deles levarem. Vamos indo! Ok! Derrubado! Deve estar lá dentro. A não ser que seja tarde demais. Limpo! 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 Pode ter químicos dentro. Coloquem as máscaras. Vamos nessa. Cortaram a luz. Usem as lanternas. Comigo. Dá o maior brilho aqui. Ouviu isso? Quem tiver cortado a luz aqui,
Merda! Baixe ele! Contato! Vamos ligar essa energia, jogar uma luz, achar o gás. Entendido, 3-1. Luz chegando. A luz voltou. Ah! Temos um problema. Esses caras são do exército russo. Spetsnaz. 3-1 para o observador. Os mercenários do barco são do Spetsnaz. Tem gente do exército russo, ME. A gente tem que sair daqui. Negativo. Meu comando quer a missão cumprida. A escolha não é nossa. Vê se era isso que a gente estava procurando. Para os caminhões para a evacuação. Bingo! Gás identificado. Alto e claro, 3-1. Peguem o gás e voltem para a base. Entendido. Saindo daqui. Todas as estações, a gente está a caminho do PE. Atenção em seus setores. Bom trabalho, Alex. Se juntem no ponto de encontro para a evacuação. Para o observador. Alex, o que houve? Ataque terrorista. Vários fuzileiros navais mortos. Gás roubado. Precisamos evacuar agora. Campos. Rastreando várias forças russas indo até aí. Aguenta. Abrindo caminho para a extração. Câmbio desligo. Essa operação agora é compartimentalizada. Que porra isso quer dizer? Deixaram de ter autorização, coronel. São meus fuzileiros. Precisamos de uma reação aqui. Não é aconselhável. E isso não te interessa. Coronel, Laswell. General, meus homens estão... Norris, me dá um minuto. Sim, senhora. Temos um problema. O Kremlin abandonou todos os canais de desconflito. A Sexta Frota está avançando no Mar Negro e armas químicas agora estão à solta. Suas digitais estão por todas as partes, Laswell. Resolva. General. A inteligência é o nosso melhor aliado. Já tentamos inteligência. Me dê uma arma melhor. John. Laswell. Onde você está? Ocupado. Tô com um problema. Russos? Notícias correm rápido. Armas químicas caíram em mãos terroristas. Podem estar em Paris, Nova York. Londres. Conseguimos falar? Conseguimos. Sargento Garrett, câmbio. Prossiga. Ameaça terrorista. Vários agressores. Homens bomba ou coisa pior. Snipers em posição? Não, sargento. Não alarme o público. Os terroristas também sabem disso, senhor. Garrett, não crie uma zona de guerra, ok? Sim, entendido. Desligo.
Tamo por conta, pessoal. Vamos dar um jeito. Bora trabalhar. Vamos. Ok. Sargento. Atenção. Van branca. A descrição bate. São eles. Sabre pra Corvo. Veículo suspeito indo pro norte. Seguindo. Entendido. Só ataque se o combate for iminente. Furgão branco à esquerda. Bora, bora. Eles estão aqui, irmão. Eles chegaram. Vamos. Não se mexe. Polícia, vamos. Parados. Mãos ao alto. Já. Pro chão, pro chão. Vocês agora. Não vou repetir. Eles estão indo. Houve uma explosão no Piccadilly Circus. Deram tiros, policiais abatidos. Precisamos de assistência médica aqui agora. Olha o que fizeram. Aí, não terminou. Vamos nessa. Sargento Garrick. Tá comigo. Confere os cantos. Alguém! Reféns, alguém, aqui favor. Em cima! Precisamos de ajuda aqui em cima! Por aqui! Isso de mim! Por favor, tira isso! Sargento, vem aqui! Me ajuda! Eu não sou um deles! Eu não quero morrer! Por favor, eu não quero morrer! Eu quero ir pra casa! Não abre, família! Quero ver. Dá pra desarmar? Tô tentando! Deixa eu ver minhas meninas! Vai explodir! Acabou o tempo! Eu tô conseguindo! Me ajuda! Não dá. Me ajuda! Peraí! O que tá fazendo? Não! Não! Estações. Bomba resolvida. Preparem assistência médica, estamos saindo. Calma, por favor. Vamos tirar vocês daqui. Tá ferido? Tudo bem. Vamos.
Salvou vidas hoje, sargento. Não era para ter acontecido dessa maneira, senhor. Eles nos deixaram completamente desfalcados para que essa farsa de paz continue. Pois é, a maior mentira do século, isso sim. Então por que continuamos com as mãos atadas? Tá na hora de fechar os punhos e lutar. Senhor. Prossiga. A gente não tem chance alguma com essas regras de combate, capitão. Eles podem falar onde e podem falar quando. Mas nunca como. Rastreamos essa célula por semanas. Tinha inteligência sobre isso? Tem alguma, senhor? Ah, Garrett. Você tá comigo. Alcatala assumiu a responsabilidade. Sob ordens do louco no Uzbequistão. Alex está em campo, procurando os químicos roubados. Bom, você vai precisar da força de libertação. Bota ele em contato com o comando. Conhece a comandante Karim? A gente se conhece. Usa o meu nome. Ou vão matar ele. Qual é a mensagem que você traz do Capitão Press? Comandante Karim? Sou o Alex. Eu tô ouvindo, Alex. Isso é confidencial. Vamos, primos. Se preparem. Há 48 horas, terroristas roubaram um carregamento de gás russo. Só a Alcatala faria isso. Os russos não fazem distinção entre Alcatala e o seu povo. Eu não faço distinção entre Alcatala e o exército russo. São ambos terroristas. Nunca usaríamos esses venenos. Nos ajude antes de... Antes do quê? De ir para a Europa? Estados Unidos? Vivemos isso dia a dia. Comandante, temos que ir logo. Quem é esse? Alex, esse é o meu irmão e tenente, Hadir. Você é da CIA? Ele trabalha com o Capitão Price. Então você mata russos, né? Tenho amigos que podem nos ajudar. Mas sua irmã decide o que vem depois. Claro. A minha irmã está no comando. E o exército russo ainda está aqui. Essa ocupação tem que acabar. A gente concorda com isso, não é? Os homens do General Barkov controlam a cidade. A gente quer mudar isso. Não temos mísseis, mas a gente dá um jeito. Se você ficar, a gente ajuda. Mas para ficar, tem que lutar. Então vamos lutar. Bem-vindo ao Uzbequistão, Alex. Me segue.